Salve, salve, galerinha gamer! Estamos de volta aqui no canal da Clã YGamer com mais um vídeo para vocês e trazemos aqui esse Xbox One X. Era um procedimento bastante simples, era só a troca do HD. O HD dele morreu, de fato constatamos que o HD zerou, né? O tempo de vida útil desse HD acabou. E aí nós iríamos trocar por um HD novo, que é esse aqui que a gente já colocou no lugar. Só que a gente não consegue caminhar. A gente está esbarrando aí em todos os momentos com esse erro aqui. Então, a gente já olhou outras opções, já viu muita coisa que pudesse fazer e não conseguiu resolver até o momento. Inclusive, entramos aí no site da Microsoft para poder ver alguma orientação em relação ao que pode ser esse erro, porque geralmente você tem ali o E100 e você tem o final na 80910002, que significa alguma coisa, que é onde você pode trabalhar e tentar resolver o problema. Só que a gente não conseguiu resolver, mesmo com as dicas dadas aí pela Microsoft. Então a gente está tentando batalhar aqui, e a última coisa que nós vamos tentar para poder tentar ressuscitar esse guerreiro vai ser pegar o software que nós temos no nosso Xbox One S, que tá ali, e a gente vai tentar colocar esse software no Xbox One X. Então a gente vai tirar do S para o S. Beleza? Vamos falar aqui com o nosso técnico, o Grande Folha. Folha, diz aí pra rapaziada o que que a gente vai tentar fazer ali agora. A gente vai abrir agora o Xbox S, né? One S. E vamos retirar o HD e tentar pegar esse sistema que tá lá pra botar no HD, pra botar no Xbox One X. Beleza. Vou abrir agora. Folha tá com muita atividade aqui atrás, mas a gente vai tentar agora aqui fazer isso, beleza? Então vocês aguardem aí, porque se der certo, a gente vai mostrar para vocês. Fala, galera, voltamos aqui. A gente já abriu o Xbox One X, One S, S. E aí a gente vai ver aqui, ó, tá aqui embaixo. Tá fazendo aí, tá passando. Explica aí, Folha, o que a gente tá fazendo agora? Bom, aqui eu criei no meu computador as pastas com o nome de cada partição que tem no HD do Xbox. Aí o que que eu fiz? Eu conectei o HD, né? Ele apareceu as partições que já foram criadas, né? Desse Xbox. E eu só fiz copiar cada arquivo de dentro dessa pasta. Por exemplo, essa daqui. Eu copiei elas e joguei para a pasta que eu criei aqui com o nome dela, para poder, quando eu colocar o HD de lá, que está particionado, eu jogar cada arquivo para cada partição certa, sem erro. E aí a gente vai tentar atualizar e ver se vai dar certo. Beleza, então, galera, a gente vai tentar mais uma vez aqui e aí já vai mostrar para vocês. Fala, galera, então tá aí, a gente pegou o HD e conseguiu passar os dados para poder fechar e colocar o game funcionando de volta. Beleza, não é o mais prático, mas é o que deu resultado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Se gostou, curte, compartilha, porque de onde veio esse sempre tem muito mais. Um grande abraço para vocês, até a próxima. Tamo junto sempre.